Bom, meu boa tarde a todos, senhores e as senhoras que aqui estão. Eu declaro a oitava sessão, a sexta sessão ordinária da 17ª Legislatura, 2021-2024, 22 de março, 18 horas, terça-feira, e convido a Eliane para ler uns versículos da Bíblia Sagrada. Alegrai-vos sempre no Senhor. Repito, alegrai-vos. Seja conhecida de todos os homens a vossa bondade. O Senhor está próximo. Não vos inquieteis com nada. Em todas as circunstâncias, apresentai a Deus as vossas preocupações, que diante a oração, as súplicas e a ação de graças. E a paz de Deus, que excede toda a inteligência, haverá de guardar vossos corações e vossos pensamentos em Cristo Jesus. Além disso, irmãos, tudo que é verdadeiro, tudo que é nobre, tudo que é justo, tudo que é puro, tudo que é amável, tudo que é de boa fama, tudo que é virtuoso e louvável, eis que deve ocupar vossos pensamentos. Palavras do Senhor. Muito obrigado, Eliane, por ter lido um versículo da Bíblia Sagrada. Nós sabemos que, primeiramente, Deus, né, e as demais coisas serão acrescentadas para todos nós. Eu peço ao nosso diretor que possa fazer a leitura da ata número 6 de 2022. Ata número 06 de 2022, aos 15 dias de março de 2022, às 18 horas, no plenário da Câmara de Vereadores de Barracão, Estado do Paraná, foi realizada a quarta sessão ordinária, sendo a sexta sessão do ano. A sessão foi convocada pelo chefe do Poder Legislativo, ocorreu sob a presidência do vereador João Carvalho de Freitas, contando com a presença dos demais edis, exceto os vereadores Valdelírio Borges de Lima e Marcos Belan, com a ausência anteriormente justificada. Iniciando os trabalhos, foi efetuada a leitura da ata número 06/2022, tendo sido a mesma aprovada por unanimidade. Em seguida, o presidente colocou a tramitação dos projetos de lei número 2441 e 2446 de 2022, os quais foram encaminhados às comissões competentes. Dando continuidade aos trabalhos, foram lidas as moções, a moção número 06/2022, a qual foi aprovada de forma unânime, e a indicação número 15/2022. Finalizando os trabalhos, fizeram uso da palavra o senhor Ricardo Teixeira, engenheiro civil do Poder Executivo Municipal, e o senhor Júnior Pelissari, empresário responsável pelo loteamento Arlindo Simão, onde foram debatidos temas referentes ao loteamento Arlindo Simão. Fim da ordem do dia, o presidente agradeceu a presença de todos e convocou os vereadores para a sessão ordinária que será realizada em 22 de março de 2022. Nada mais havendo a tratar, encerrou-se essa sessão, de qual, para constar, lavrou-se essa ata. Sala de sessões, 15 de março de 2022. Em discussão, a ata. Em votação, quem for favorável permaneça como está. Quem for ao contrário, manifeste, por favor. Aprovada a ata número 7/2022 por unanimidade. Peço ao nosso diretor que possa fazer a leitura dos ofícios. A Administração Municipal de Barracão, através da Secretaria da Família e Desenvolvimento Social, CRAS e CREAS, vem por meio deste convidá-lo para o início das atividades da terceira idade do Grupo São José, Distrito de São José. O evento acontecerá no dia 25/3/2022, no Pavilhão da Comunidade, com o início do coral às 9 horas da manhã, logo após a atividade física. Almoço às 12 horas, permanecendo no período da tarde com o tradicional bingo. Sua presença será uma honra para todos. A Administração Municipal de Barracão, através da Secretaria Municipal de Esporte e Lazer, convida você e sua valorosa família para prestigiar a abertura do Campeonato Municipal de Futebol Suíço, edição 2022. Data 27/3/2022, local Campo do Distrito da Linha São José. Programação 8h30, início dos jogos, 11 horas, apresentação das equipes e fala das autoridades, 11h40, almoço com reserva, 13h10, continuação dos jogos, 18h30, previsão do término com a entrega da premiação aos campeões. Ofício 035/2022 da CANSOP. Prezados senhores, vimos através do presente saudá-los na esperança de poder encontrá-los imbuídos no espírito empreendedor pelo Sudoeste. Outrossem, através do pedido do presidente, vimos convocar a todos para uma reunião extraordinária que será realizada no dia 25 de março na sede da CANSOP,
em Francisco Beltrão às 10 horas, para tratarmos o assunto referente ao encaminhamento do Comitê de Crise da COPEL. Sua presença será muito importante para o direcionamento dos trabalhos. Caso Vossa Senhoria não possa fazer parte, fazer presente, encaminhe um representante, sendo que se apresenta para o momento, despedimos na certeza da sua participação. Cláudio Alain Gutierrez do Carmo. Muito obrigado ao diretor pela leitura dos ofícios. Nós temos hoje nas comissões o projeto de lei número 2445 de 2022 e o projeto de lei número 2446 de 2022. Esses projetos encontram nas comissões e acredito que nós devemos votar hoje, se for do entendimento das comissões, senhor presidente. Gostaria, em seguida, de cumprimentar o senhor presidente, cumprimentar os senhores vereadores, cumprimentar a assessoria jurídica da casa, os funcionários, cumprimentar aqui o professor Nilton Juarez, com 38 anos de magistério no nosso município, e em nome dele todos os demais professores e professoras, para mim não ter que citar o nome de todos e daqui a pouco esquecer de algum. Então, em nome do professor Juarez, que tenho certeza que é o mais antigo, cumprimento a todos os professores e professoras do nosso município que estão presentes nessa sessão. Cumprimento o Lourenço, frequentador assíduo das nossas sessões, e cumprimento o secretário de Saúde do nosso município, o Jace Pugança, que aqui está presente, cumprimento a imprensa e cumprimento a população do nosso município que acompanha através da transmissão ao vivo da Câmara de Vereadores. Senhor presidente, os dois pareceres que entraram na última sessão nas comissões estão com os pareceres prontos, então agora depende de Vossa Excelência abrir ou não a discussão para que esses projetos sejam discutidos e podem ser votados já nessa sessão, porque já temos os pareceres desses dois projetos prontos. Muito obrigado ao colega vereador. Então, nós temos também entrando na casa, nesse dia, o projeto de lei número 2447 de 2022, 2448 de 2022. Esses projetos também entrarão. E o 2449 de 2022, esse projeto eu vou repassar para as comissões, esse projeto não vai à discussão no dia de hoje e não vai à votação. Só repassar para as comissões analisar melhor esses projetos e nenhum deles vai à votação no dia de hoje. Senhor presidente, está aberta então a discussão do primeiro aumento do projeto número 2445 de 2022, que dispõe sobre autorização para fornecimento do transporte do programa CTG na escola. Senhor presidente, esse projeto de lei é uma indicação da bancada dos vereadores de situação. Nós apresentamos o ano passado uma indicação para que o prefeito municipal, através de um projeto de lei, estivesse concedendo um auxílio para que os alunos do interior do município pudessem ter o transporte para virem até o CTG e participar das aulas de danças realizadas ali naquela entidade tradicionalista. Então, eu acho que é um projeto que não deverá ter muita discussão, tendo em vista, até porque já foi uma indicação nossa, dos vereadores, um pedido dos vereadores, para que esse transporte fosse fornecido, e o presidente e o prefeito municipal, através desse projeto de lei, ele está regulamentando, então, esse transporte. Então, peço a compreensão e o apoio dos senhores vereadores para que esse projeto seja aprovado, porque nós estaremos beneficiando os alunos e as crianças do interior do nosso município, que não podem e muitas vezes não conseguem se deslocar até a sede do CTG para estar recebendo essas aulas de dança, né? Pela dificuldade, pela distância, então o município estará concedendo esse transporte através desse projeto de lei, e é por isso que nós solicitamos que os senhores vereadores possam estar aprovando esse projeto. Com a palavra o vereador Cafuncho, o relator da comissão. Quero cumprimentar o presidente, os demais colegas vereadores, em especial aos professores, o magistério do município de Barracão que se fazem presente, cumprimentar a imprensa e especial também o nosso secretário de saúde, o Jason, e todas as pessoas presentes no recinto nesse momento,
Então, senhor presidente, fico feliz por estarmos hoje, né, discutindo esse projeto aí, que foi uma indicação da nossa bancada, para favorecer principalmente as crianças do interior do nosso município, que têm essa dificuldade de participar das atividades do CTG Sinuelo da Fronteira. Então, foi um pedido aí dos pais, dos coordenadores, e fico feliz mais uma vez aqui que o prefeito Jorge e toda a sua equipe, então, após analisar aí o teor dessa indicação nossa aí, foi unânime aí com toda a equipe dele lá em estar enviando esse projeto aqui para essa casa nesse dia. E fico feliz que quem vai ganhar com isso são as crianças do nosso município, os pais que procuram dar uma educação melhor para os seus filhos. Então, agradecer já de antemão o prefeito municipal por ter acatado nossa solicitação, atendido essa indicação, e contamos também com a colaboração dos colegas vereadores aí para que nós possamos estar aprovando esse projeto no dia de hoje, senhor presidente. Muito obrigado, vereador Gafungi, também pelas palavras, e o membro da comissão, o vereador Jussi, com a palavra. Cumprimentar o presidente, em nome do presidente e os demais colegas, cumprimentar os funcionários da casa, cumprimentar em especial os professores que estão aqui e a todos que nos ouvem em casa. Então, presidente, eu acho que esse já foi discutido, né? O Gafungi também falou aí a importância desse transporte para levar o pessoal, as crianças no CTG. A gente sabe da importância que é o CTG na vida das pessoas, tentando de uma forma ou de outra tirar as crianças que hoje querem ficar no celular, só na frente da TV. E o CTG é uma tradição onde se ensina a tradição que nossos pais, nossos avós viveram e hoje está se perdendo. Então, assim, ó, gente, eu acho que acho que todo mundo é favorável a esse projeto aí. Seria isso. Obrigado, presidente. Demais vereadores, vereador Moacir, com a palavra. Gostaria de cumprimentar o senhor presidente, colegas vereadores, a todos que nos acompanham pela imprensa, a imprensa, servidores da casa, a todos os professores aqui, não vou nominar, porque senão podemos cometer algum gafe, senhor Lourenço, Jason, secretário de saúde. Só queria uma pergunta, senhores relator, há um prazo de vigência desse projeto? Eu sou favorável, faço parte, inclusive, do CTG, então a gente apoia totalmente, é um projeto muito bom nesse sentido, né? Só gostaria de saber que eu não pude acompanhar bem o andamento aí, se puder só me pôr a par disso. Com a palavra, presidente da comissão, então, dando a resposta ao vereador Moacir. Vereador, esse projeto ele vai ter validade enquanto o CTG fornecer as aulas. Ele não tem um prazo determinado. Enquanto o CTG estiver com o programa de aulas, se estiver dando aula, o município estará concedendo o transporte para os alunos do interior do município. Nós não sabemos porque o CTG ele tem as normas e as regras, daqui a pouco, por uma falta de um professor ou por falta de alguma coisa, o CTG interrompa essas aulas, e aí automaticamente o município cessa e interrompe o transporte. Então, enquanto tiver o CTG dando as aulas, o município estará fazendo o transporte. Tá bem, vereador. Obrigado pela explicação. Sou favorável, sim. Obrigado ao vereador Moacir, pelas palavras, e ao vereador Leandro, presidente da comissão, também por fornecer a resposta. Demais vereadores? Não tendo mais ninguém para debater o projeto de lei número 2.445/2022, nós passamos para o projeto de lei número 2.446/2022. Com a palavra ao presidente da comissão, o vereador Leandro. Presidente, senhores vereadores, este projeto 2446/2022, ele institui o programa Cidade Amiga da Pessoa Idosa do município de Barracão e da Outras Providências, para que a população
e os senhores vereadores tomem conhecimento, então no seu artigo 1º fica instituído no município de Barracão o programa Cidade Amiga da Pessoa Idosa, que visa a implantação de medidas em prol do envelhecimento ativo, saudável e melhorar a qualidade de vida da pessoa idosa. No seu artigo 2º, então, nós temos um plano de ação, que é acessibilidade a prédios e espaços abertos, transporte, moradia, esporte, lazer, participação social, respeito e inclusão social, participação cívica e emprego, comunicação e informação, apoio comunitário dos serviços de saúde e segurança à pessoa idosa. Então, é um programa que será instituído no nosso município e, tendo em vista, claro, a aprovação dos senhores vereadores, e a Secretaria da Família e Assistência Social terá o compromisso, junto com as demais políticas públicas de saúde, educação, trabalho, emprego, cultura, esporte, lazer, urbanismo, de executar as ações que estão nesse programa e especificadas no seu artigo 2º, senhor presidente. Eu acho que é um projeto muito importante porque visa nós estar dando uma atenção mais próxima, uma atenção mais digna às pessoas da terceira idade que compõem aí o nosso município. E como sempre nós frisamos aqui em todas as sessões, as pessoas que trabalharam, que desbravaram e que foram as pessoas aí que fizeram o desenvolvimento do nosso município no passado. Então, acho que é muito importante nós valorizar essa classe, que é a terceira idade do nosso município. Obrigado, vereador Leandro, pelas palavras. Com a palavra, o vereador relator, vereador Cafuncho. Então, da mesma forma, senhor presidente, faço minhas as palavras do vereador Leandro. Então, a comissão já esteve reunida, inclusive já temos o parecer favorável para aprovação do projeto, e tudo que vier sempre para esta Casa de Leis, que venha favorecer nossas crianças, nossos idosos, a terceira idade, então todas as classes de pessoas do nosso município, essa casa aqui, a gente, enquanto vereador, sempre vai ser favorável. Não seria diferente, né, com o nosso querido pessoal da terceira idade, tudo que vier para melhorar a qualidade de vida dessas pessoas, nós estaremos sempre sendo favoráveis, senhor presidente. Seria isso. Muito obrigado ao vereador Cafuncho, relator da comissão. Com a palavra, o vereador Jossier, membro. Então, presidente, acho que os colegas aí já falaram quase tudo, né? Acho que a comissão já analisou, já discutimos. E somos favoráveis, né? Agora é pedir a compreensão dos demais colegas aí para que também sejam favoráveis a esse projeto aí. Muito obrigado ao vereador José e demais vereadores. Não tendo mais ninguém para fazer uso da palavra, suspendo a sessão por tempo indeterminado para que os vereadores possam dar os pareceres. Senhor presidente, só eu acho que informei a Vossa Excelência no início da sessão. Não há necessidade de suspender a sessão, tendo em vista que os projetos estavam nas comissões e os pareceres já estão prontos. As comissões já emitiram os pareceres desses dois projetos. Peço à nossa assessora que possa fazer leitura do parecer jurídico dos dois. Meus cumprimentos ao senhor presidente, em nome dele aos demais vereadores, professores que hoje nos acompanham e pessoas que nos assistem através das redes sociais. Então, o projeto número 2445, que trata sobre a autorização para fornecimento de transporte do programa CTG na escola, o parecer jurídico trata o seguinte: referido projeto vem requerer autorização legislativa com a finalidade de dispor sobre autorização para fornecimento de transporte duas vezes na semana, para alunos do município de Barracão se dirigirem até o CTG no município de Dionísio Cerqueira. A iniciativa da lei está prevista no artigo 61 da Constituição Federal, artigo 50 da Lei Orgânica Municipal. Nessa perspectiva, ressalta-se que a Constituição outorga ao chefe do Executivo, em caráter exclusivo, a prerrogativa de deflagrar o processo legislativo de leis que disponha sobre a criação de cargos, funções, empregos, administração pública e fixe um aumento e a remuneração, organização administrativa, matéria tributária e orçamentária, serviços públicos, criação, estruturação
e atribuições dos ministérios e órgãos da administração pública. É o que está expresso nas alíneas 2ª, parágrafo 1º da Constituição, no artigo 61. O projeto de lei sob exame trata de prerrogativas de fornecimento de veículo para os alunos do município de Barracão, sendo que o transporte escolar é um serviço de utilidade pública do município prestado diretamente ou por delegação, podendo ser executado diretamente pela prefeitura ou autarquia municipal, por entidade paraestatal do município ou por empresas particulares, através de concessão ou permissão. Desta forma, é inquestionável, portanto, que a matéria objeto da proposta legislativa em apreço é de iniciativa privativa do alcaide municipal, por tratar-se de normas ou disposições que disciplinam um serviço público. Ademais, o artigo 7º da Lei Orgânica Municipal prevê que compete ao município organizar e prestar diretamente ou sob o regime de concessão ou permissão o serviço público de interesse local. A Constituição também dispõe sobre a educação, elevando a categoria de princípio e de pilar para o desenvolvimento da sociedade brasileira, indicando como objetivo precípuo o pleno desenvolvimento da pessoa, seu preparo para o exercício da cidadania e sua qualificação para o trabalho. Destaque-se que os princípios apontados para o desenvolvimento do ensino, a promoção de ações que assegurem não apenas a igualdade de condições para o acesso ou a permanência na escola, como também o incentivo a programas que envolvam a educação. Diante do exposto, considerando os aspectos, temos que referir o projeto de preceitos legais, motivo pelo qual o parecer é no sentido de que o mesmo poderá seguir o trâmite legislativo por estar revestido das formalidades legais. Muito obrigado à doutora Fábio, né, nossa assessora jurídica da Câmara. Muito obrigado pelos pareceres. Os pareceres dos dois projetos, do 2445 e do 2446, são favoráveis, é isso, doutora? Sim, referente ao 2446, que trata sobre a instituição do programa Cidade Amiga da Pessoa Idosa do município de Barracão. Então, peço dispensa ao presidente, se quer que eu leia na íntegra, mas é favorável, considerando que é um dos direitos dos idosos, né, ter também esses benefícios de serviços públicos oferecidos pelo município. Leio só a parte dispositiva, tendo em vista a legalidade e os benefícios almejados com o referido projeto de lei, e principalmente primando pelo desenvolvimento de políticas sociais no município, havendo amparo legal, nada há que obstre o prosseguimento do projeto de lei. Muito obrigado à doutora Fábio, né, pelo ter lido os dois pareceres das duas comissões, os dois pareceres favoráveis. Eu peço ao vereador presidente, vereador Leandro, que possa fazer a leitura do parecer da comissão do projeto de lei número 2445 de 2022. De autoria do Poder Executivo, dispõe sobre autorização de fornecimento de transporte para o programa CTG na escola. Parecer. Esta comissão, após análise do projeto de lei baseado no parecer jurídico emitido pela assessoria jurídica desta Casa de Leis, o mesmo estando amparado na legislação vigente, especificamente com o artigo 60 da nossa Carta Magna e com os artigos 50 da Lei Orgânica Municipal, é favorável ao prosseguimento da tramitação do projeto de lei 2445-2022, sala das comissões, 22 de março de 2022, vereador Leandro Ram, presidente da comissão, vereador Jussier Alves da Silva, membro designado da comissão, e vereador Valdelírio Borges de Lima, relator da comissão. Muito obrigado ao vereador Leandro pela leitura. Gostaria também que o vereador Cafuncho pudesse fazer a leitura do parecer do projeto de lei número 2446 de 2022. Então, da mesma forma, senhor presidente, a Comissão de Legislação, Redação e Justiça, na sala das comissões, no dia 21/3/2022, sobre o projeto de lei número 2446 de 2022, que institui o programa Cidade Amiga da Pessoa Idosa do município de Barracão e da Outras Providências. Então, a comissão também, após análise do projeto de lei baseado no parecer jurídico desta casa, emitido pela assessoria, o mesmo estando amparado em legislação vigente, especialmente com os artigos 30 e 230 da Constituição Federal,
e com base na Lei Federal 10.741/2003, Estatuto do Idoso, é favorável também ao prosseguimento da tramitação do projeto de lei número 2.446, de 2022. Esse é o parecer na sala das comissões, 21 de março de 2022. Seria isso. Muito obrigado ao vereador Cafunzo também por ela a leitura. Então, eu coloco os pareceres jurídicos do projeto de lei número 2.445. De 2022 e os pareceres das comissões em primeira votação. Quem for favorável permaneça como está, quem for ao contrário, manifeste, por favor. Aprovado por unanimidade os pareceres jurídicos do projeto de lei número 2.445 de 2022 e os pareceres das comissões do projeto de lei número 2.445 de 2022. Eu coloco o projeto de lei número 2.445 de 2022 em primeira votação. Quem for favorável, permaneça como está. Quem for ao contrário, manifeste, por favor. Aprovado por unanimidade o projeto de lei número 2.445 de 2022. Também coloco os pareceres jurídicos e o parecer das comissões do projeto de lei número 2.446 de 2022 em primeira votação. Quem for favorável, permaneça como está. Quem for contrário, manifesta, por favor. Aprovado por unanimidade os pareceres jurídicos do projeto de lei número 2.446 de 2022 e os pareceres das comissões do projeto de lei número 2.446 de 2022. Eu coloco o projeto de lei número 2.446 de 2022 em primeira votação. Quem for favorável, permaneça como está. Quem for ao contrário, manifeste, por favor. Aprovado o projeto de lei número 2.446 de 2022. Eu pedi ao nosso diretor que possa fazer leitura da moção número 7 de 2022? Moção 07 de 2022. Os vereadores abaixo subscritos nos termos da Lei Orgânica Municipal e Regimento Interno da Casa Legislativa requerem aprovação da seguinte proposição. E após o seu devido trâmite regimental, que seja expedida a moção de congratulações à Polícia Militar do Estado do Paraná, através do subtenente Everaldo José Rafael, em virtude da prisão de quadrilha de assaltantes ocorrida no dia 18 de março do corrente ano. Que esta moção seja estendida ao Major Rogério Gomes Pitts, primeiro-tenente Bernardo Consenza Moraes, segundo-tenente Vinícius Evangelista Scarce, sargento Valdir Sturm, cabo Pedro Marcante e aos soldados Luiz Sérgio Nunes da Silva, Johnny Thiago Menegatti, Everton Luiz Menegassi, Leonardo Antony Calegari Fiorese, Cleiton Frazini, Pablo Novak, Leonardo Câmara, Wilson Dalpison de Matos. Justificativa em plenário, vereadores Marcos Belan, Luciane Garcia, Moacir Pazim, Leandro Rã, José Alves da Silva. Eu gostaria de justificar a ausência da vereadora Luciana, né? Por problemas familiares, ela não pôde estar presente, né? Então, nessa sessão. Eu passo a palavra aos autores, com a palavra, vereador Jussiê. Então, presidente, essa é uma forma de reconhecer, mais uma vez, a PM, aos PMs que fazem a segurança nossa do município aí, uma moção de congratulações, né? Acho que nós já fizemos algumas moções, mas essa também nós não poderia deixar de passar em branco, né? Acho que seria isso. Obrigado. Com a palavra, o vereador Leandro. Senhor presidente, eu acho que como nós adotamos de praxe nas últimas sessões, eu já frisei aqui que nós encaminhamos a moção e no dia da moção, da apresentação da moção, nós fizemos uma defesa e um discurso referente ao fato que está sendo apresentado na moção e, posteriormente, no recebimento da moção, nós repetimos tudo aquilo que nós já temos falado. Então, deixo para me manifestar sobre essa moção no dia da entrega da moção, senhor presidente. Vereador Moacir, quer fazer uso da palavra? Eu acho a colocação do vereador Leandro também válida, mas só um breve relato aqui.
A gente tem que valorizar sempre, né, essas ações, né, porque vinham acontecendo e vem, né, não vai ajudar, mas não vai acabar. A gente sabe que sempre há problemas nessa questão de roubos, de assalto, enfim, né, mas também a gente vai fazer a justificativa depois, no dia da entrega, mas somos gratos pela polícia, pelo trabalho que desempenha. Obrigado também ao vereador Moacir. Com a palavra, o vereador Marcos Belan. Senhor presidente, obrigado. Cumprimentar Vossa Excelência, os colegas, cumprimentar os senhores professores que estão aqui, em especial uma colega que eu revi hoje, a Simone. Me formei com ela aí no Teodoreto de Guerra, aí, não sei se ela ainda está aqui ou não. Então, foi muita satisfação para mim rever a colega aí. E essa situação aí, senhores, nós fomos bastante cobrados aqui, todos nós aqui, né, que estavam ocorrendo em um mês aí, foram 5 ou 6 roubos aí no nosso município. E os pessoal nos outros municípios, inclusive, pô, barracão, não tem lei, barracão isso, barracão aquilo, né? Então, nós fomos cobrados, os colegas aí, enfim, até uma semana antes, anterior, nós tivemos uma conversa aqui com alguns oficiais da Polícia Militar, onde pedimos algumas explicações e tal. E prontamente, esses colegas aí, em questão de 10 dias, estavam com esse pessoal todos detidos, né? Inclusive, um deles foi solto numa audiência de custódia 24 horas depois, e a Polícia Militar saiu mandada, a Polícia Militar foi lá e conseguiu prender novamente um desses envolvidos aí, né? Então, é uma satisfação muito grande. Eu fiz parte da corporação, ainda faço, e a gente vê a gurizada aí, os colegas trabalhando aí, não é por nós, é pela população da Trifronteira, né? Então, é muito bom. Agradeço a participação aí dos colegas que assinaram com a gente essa moção, e esperamos aí que seja no dia da entrega aí, que seja feita uma grande festa para esse pessoal aí. Seria isso, presidente, obrigado. Sou diretor, que possa fazer a leitura da lista de presença? Como agradecimento à visita de vocês aqui. Lista de presença da sessão número 06. Cleusa Salete Vieira Zenatti, Marité Porsche, Romilda Tafarel, Silvia Bertamoni, Sandra Krever, Sandra Basalto, Ana Bugança Rosa, Simone de Lima, Suzete Celso, Morgana Roncalho, Marli Domingues de Lima, Marisete Ruviaro, Ângela Priebe, Vera Ruschel Barp, Rosane dos Santos, Maria Cristina, Eliane Heiflinger, Marivane Bervian, Rita de Cássia Koche Cabral, Monique Tressoldi, Jaqueline Zachou, Aline Bregalda Tis, Michele Lodi, Marileuza Somavila, Carla Demarque. E também agradecer aos secretários Jason Bugança e João Belmonte. Muito obrigado aos senhores professores e as senhoras professoras que aqui estão, né, pela presença. Gostaria de agradecer do fundo do coração. Nós sabemos que tem um projeto de lei tramitando nesta casa, né, aí, o projeto de lei número 2447, onde vai ser beneficiado 103 professores, e aonde que tem 44 que não vão ser beneficiados nesse projeto. E daí eu pedi às senhoras professoras e os senhores professores também, que nós pudéssemos, durante a semana, com esses 44 que vão ficar fora do projeto, que nós pudéssemos fazer uma reunião, né, junto com a nossa assessoria jurídica da casa, assessoria jurídica da prefeitura, né, junto com a contabilidade, para ver como é e que maneira que nós vamos poder beneficiar vocês. Nós estamos preocupados, sim, aí, né, porque uns se enquadram e outros não, né? Então, nós precisamos de buscar a solução. Nós estivemos conversando com a professora Ana, né, ela está presente, eu acho, aí. Tivemos conversando já segunda vez essa semana com ela, né?
e foi muito boa a nossa conversa, ela representou todas as demais professoras, junto com o vereador Leandro, junto com o vereador Belan, junto com o vereador Márcio, né? E nós abrimos uma conversa aí, nós estamos preocupados, sim. Então, esse projeto de lei vai ficar nas comissões, né? Na próxima sessão, com certeza, se for do entendimento dos senhores vereadores têm 30 dias para segurar, para poder tomar conhecimento do projeto, e se for o caso, mais 15 dias, né, desse projeto. Então, eu quero dizer assim, que ninguém, nenhum de nós aqui somos contra vocês, pelo contrário, nós somos favoráveis a vocês, pelo trabalho que vocês desempenham, pela qualidade do ensino do nosso município, por tudo, né? Então, se dependesse do parecer jurídico nosso, desta casa, o parecer seria favorável, com certeza, né? E com certeza também as comissões vão dar o parecer favorável a vocês. Só que nós precisamos de se aprofundar um pouco mais com essas 44 professores que não estão sendo beneficiados. Eu não sei se a professora Ana comentou com algumas, a gente teve um comentário, e nós precisamos de prosseguir, professora, essa conversa aí durante a semana, até na próxima terça-feira, se for do entendimento dos senhores vereadores, para que nós possamos votar, para que nós possamos entendermos um pouco mais e poder ajudar vocês no que vocês precisem, que vocês almejam. Né? Gostaria mais uma vez pedir desculpa para vocês, né, aí por não tramitar, não vai a discussão nenhum dos projetos, né? Então, na próxima sessão, com certeza, se for do entendimento, a gente vai estar avisando vocês e vocês podem vir, sim, de novo, né? A gente fica grato com a presença de vocês e só não nessa sessão, quando for projeto dessa natureza, que vocês quiserem vir, serão bem-vindos, sim, aqui, com certeza. Né? Eu acredito que os nossos funcionários aqui, as nossas assessorias aqui, estão tratando muito bem vocês. Né? Com a palavra, o vereador Leandro. Senhor presidente, mas não é palavra livre, vereador. Não, com certeza. É só para entrar na mesma linha de raciocínio de Vossa Excelência e acompanhar o seu raciocínio. Nós participamos, como Vossa Excelência frisou aqui, de uma reunião com a comissão que foi formada pelos membros do Magistério do município, onde empenhamos em determinado momento a nossa palavra, e o presidente tem um ditado que ele diz que depois que se der a palavra, nem que saia sangue, tem que se cumprir o que é tratado. E eu, ontem à tarde, no final da tarde, me reuni novamente com a comissão e assumi um compromisso com a comissão, em nome de todo o magistério do nosso município, que a Comissão de Legislação, Redação e Justiça não iria emitir parecer nessa sessão para que os professores tivessem um tempo a mais, porque nós temos aqui, nas palavras do presidente, 104 professores, 103 ou 104, eu fiz um cálculo, no meu cálculo deu 104, mas enfim, que estarão sendo beneficiados. E aí nós temos aqui 46 professores que fazem parte do quadro de professores efetivos do nosso município, que de uma forma ou de outra estão se sentindo prejudicados. Eu acho que o diálogo é importante nós sentarmos, como disse o presidente, e me alegra que o presidente tome essa decisão aqui, na presença das senhoras e dos senhores, de estar contribuindo para que esse diálogo aconteça durante essa semana, e que se o diálogo acontecer e nós chegarmos no entendimento que venha beneficiar a todos, a comissão, na próxima sessão, estará emitindo o parecer. Quero frisar, para que os professores entendam, porque posteriormente nós não venhamos ter problemas de comentários. Isso não irá, a não votação desse projeto hoje não irá acarretar em nenhum prejuízo para aqueles 103 que estarão sendo beneficiados por esse projeto, até porque ele é retroativo e vocês estarão recebendo da mesma forma se for aprovado hoje ou se fosse aprovado para depois. Ah, mas o presidente da comissão segurou o projeto e não votou. Segurei esse projeto e disse ao presidente antes de iniciar a sessão que não emitiria o parecer porque assumi um compromisso com vocês e estou honrando o compromisso que foi assumido com o magistério do município de Barracão. Seria isso, presidente. Muito obrigado. Então, muito obrigado, vereador Leandro, né? Eu acho que nós estamos contribuindo com vocês. Vocês puderam entender bem a nossa posição, né? Nós não somos contra nenhum de vocês. Pelo contrário, somos a favor de todos, e não só de vocês, funcionários, como professores e como professoras, né? Nós somos a favor de todos os funcionários da prefeitura, né? Todos os outros projetos que veio aí no encontro dessa magnitude, né? Dessa
grandeza aí de poder elevar um pouco o salário de vocês. Nós toda a vida, não só eu, mas os demais colegas vereadores e a nossa vereadora votou favorável. Né? Então, mais uma vez, eu agradeço, né, a vocês do fundo do meu coração. Né, peço desculpa por não ter ido, mas vocês entenderam por que, que não foi a votação no dia de hoje. Nós demos mais um tempo para que nós possamos se aprofundar um pouco mais e buscar melhorias para vocês, com certeza. E nós vamos debater durante essa semana aí. O vereador Leandro está assumindo, o vereador Cafuncho também, o vereador José, que faz parte das comissões. E nós estamos aí para trabalhar, e trabalhar muito, e fazer aquilo que a nossa população almeja. Porque, certamente, vocês estão olhando para nós aqui. E eu vou citar assim, me permita eu fazer essa ilustração. Que daí você está olhando assim, dizendo, ah, meu vereador está ali, o meu vereador está ali, o meu está ali, eu votei para aquele. Então, cada um de nós temos que assumir a nossa parte, né, e fazer sempre o melhor. Certo? Muito obrigado aos senhores professores, às professoras, muito obrigado à imprensa, muito obrigado ao nosso secretário, demais pessoas que nós visitam, muito obrigado aos senhores da imprensa, muito obrigado aos senhores vereadores, muito obrigado aos nossos funcionários da casa, e eu só gostaria de deixar uma sugestão antes de encerrar a sessão, senhores vereadores. O senhor Davi tinha se inscrito para fazer uso da palavra, e na última hora ele acabou desistindo do uso da palavra e trouxe uma reivindicação para nós, verbal, né? Que, quem sabe na próxima sessão, vereador Leandro, nós possamos atender ao senhor Davi, que é um morador ali do bairro Copasa, né? Vocês sabem, já foi discutido várias vezes, várias sessões aqui nessa casa, a ocupação daquela área que pertence ao município. Ali, onde que, as famílias, não sei, de repente tem mais pessoas do bairro Copasa que têm conhecimento, e com certeza todos vocês têm conhecimento. Ali, acredito eu. Muitas pessoas usam aquele espaço. E ali, deixando vários dejetos, vários lixos, várias, tudo que, né, ali para a população do bairro Copasa. E a população do bairro Copasa não são diferentes de nenhum dos outros bairros. São seres humanos, são contribuintes, são pessoas humanas que nem nós. Então, nós devemos de valorizar essas pessoas. E a reivindicação deles são essas, senhor vereador. Que o município possa cercar e entregar aquele espaço ali para aquela comunidade ou para alguma pessoa que possa ser responsável por atender aquelas pessoas ali. Então, nós precisamos de fazer isso. Já é um tema já de vários debates aqui, né, vereador Moacir? Os outros vereadores também tiveram aqui. E nós precisamos de melhorar. Melhorando assim. E nós temos as pessoas que ali usam, que tem outros meios que podem usar. E eles usam e abusam também, né? E vocês não são pessoas, famílias, que podem também fechar o olho e andar da maneira que vocês estão até o dia de hoje. Eu acho que nós não podemos ficar imune aqui sem nós poder também fazer alguma coisa, vereador. Vereador Leandro, com a palavra. É uma pena que o senhor Davi não tenha feito uso da palavra, ele estava escrito, nós tínhamos também, a comissão tinha solicitado o uso da palavra na sessão e o presidente tomou a decisão de não permitir, porque já tínhamos um orador escrito, né? Então, a pena que o senhor Davi não tenha utilizado, senão as professoras podiam ter usado esse espaço e poderiam ter, talvez, esclarecido algumas dúvidas dos vereadores nessa sessão. Mas, para auxiliar, senhor Davi, nós aprovamos aqui na Câmara de Vereadores um projeto Adota uma Praça e um Espaço Público, onde uma entidade sem fins lucrativos possa estar, através desse projeto, assina um documento com o município, e ele é responsável, essa entidade é responsável de estar cuidando desse espaço. Nós já temos um documento assinado com o Laios Mulher, e temos um documento já encaminhado, assinado também, só faltando a assinatura do prefeito, mas já pronto o documento com o Instituto Santa Emília, lá de Siqueira Belo. Então, daqui a pouco, a comunidade do bairro Copasa já pode ir se organizando, né? E daqui a pouco, se tiver uma entidade ali, facilita para que nós possamos fazer esse documento também com essa entidade e repassar esse espaço para que essa entidade cuide,
desse espaço. Eu acho que é um meio legal e viável para que nós possamos resolver esse problema que já se arrasta há muito tempo ali no bairro. Eu acho que é uma sugestão do senhor já ir vendo, daqui a pouco, se nós tivermos ali no bairro uma entidade, nós possamos fazer esse documento e repassar aquele espaço para que essa entidade cuide. Excelente, senhor presidente, fazer, muito por obrigado. Exemplo, uma senhor... associação de moradores ali naquele bairro, se reúnam lá entre vocês da comunidade e criem isso. Façam uma associação de moradores e aí sim nós podemos reivindicar mais melhor, né, vereador? Senhor presidente, só para ajudar aqui, antes do Moacir lá falar, só para ajudar. Então, presidente, sim, conversa com o prefeito, com a equipe lá. O município já está tomando as providências para aquisição dos materiais para cercar a área. Depois da questão dos ciganos ali, que eu sei que a indicação, eles usam aqueles espaços que são amparados por lei, é um espaço aberto lá, público, mas que a partir de agora, depois de estar fechado lá, né, como vai ser lá com todas, aí é somente com autorização do município, aí fica diferente, e aí com certeza o município não vai estar autorizando, porque vai ser um espaço de uso daquela comunidade do bairro Copasa. Então, só para a comunidade ficar tranquilo, que a gente está também preocupado com isso, também recebemos várias reclamações lá de moradores aí que são companheiros nossos e a gente tem repassado o prefeito, né? Então, era só a questão do pessoal desocupar lá a área, está desocupado, e o município está em processo de licitação para aquisição dos materiais para cercar a área. E, claro, depois vem as melhorias, né? Mas, primeiramente, cercar a área para acabar com o problema. Muito obrigado. Senhor presidente, só para colaborar... Vereador Moacir? Só para colaborar, explicar aí para o pessoal que está nos acompanhando a área lá, né? Que foi falar na área, e aí, então, que é ali onde tem a quadra, enfim, né? Só para explicar que é ali, né? Que foi falado na área, mas não falamos... Então, tá bom. Seria isso, senhor presidente. Muito obrigado mais uma vez a todos pela presença e pela poder nós suportar esses minutos aqui, né? Aí conhecendo o desenvolvimento de cada um de nós. Eu agradeço a todos e peço que Deus possa acompanhar vocês no retorno às suas casas, né? E convido os senhores vereadores e ao público em geral para que possam vir na próxima sessão, dia 29, nesse mesmo local e nesse mesmo horário, encerra a sessão.